야 豆腐 이제 mudar isto, peraí. Já faz a abertura. Folha. Cause this is gonna be the best. Sim. Bora? Bom dia! Já estás aqui a fazer live? Aham. Uh-huh. Como é que chama? Só capico Lidl, não é? É só capico Lidl, tu não és? Em direto. Já. Yeah. Vimos a qualidade da boca aqui. Não sei, estás parado? Estás a ver? Hum? Já estás a ver? Estou a ver, sim. Está boa? Está. Está um bocado mal, mas não está mal. Eu faço o quê? Entendi. Não vais ver com o Pedro. Vou treinar lá para que me convides. Aí está. Nem sabia. Está muito atrasado. Eu convidei agora ao Pedro. Isso está muito atrasado. Não, chegou agora. Ah, eu estou a falar para a Folha, meu. Para ti, claro, que não está atrasado. Sim, está ridiculamente. Espera aí, que a minha live estava para trás. Não sei para onde está. Mas sim, está o hétero, já. Mas não fala mal. Espera, não, está com esse tempo aqui. Está com esse tempo aqui. Está com esse tempo. É, não, está com uma horrível qualidade. Não. Alex. Está muito má a qualidade. Because this is gonna be the best day of my life. Oh Di, tu consegues jogar durante quanto tempo, mais ou menos? Uma hora, certo. Certo? Fogo então é renhido para jogar um combo CS, meu. É rasquinha. Porquê? Quanto é que demora? 50 minutos, ou mais, isso. Pedro, vens ou não? Já entraste? Como? Como é que é, Dia? Então, GeForce Now? Aham. Vai, que é? Tu também queres? Sim, vou querer. Não sei o computador. Vai, é. E depois, se quiser jogar Rocket... Primeiro tens de comprar na Steam, agora. Primeiro tens de comprar. E não vou comprar. Depois joga CS, CS devemos conseguir jogar. Primeiro tu devia ter de boas jogar com ele. Vamos ver. Não? Se essa vai fixe, cara, aí. Quando tiver, vai logo com o mundo. Isso é. The power to play. Tem que fazer download? Acho que tens que ir à conta também. Isso depois explica. Tu deves descobrir. Se eu descubro, tu também descobro. Tenho que ir à conta? Aí vê primeiro, cria, depois se der erro. Mas tu não tens de ter uma. Tu não tens de ter uma GeForce? Não, eu não tenho. No computador? Não. Mas eu tenho, não sei quantas. Para isso não utilizavas isso? Não? Alright! Para isso que é que serve no computador? Free! Free! One hour session, man. Pedro, estás aí? Estou. Let's go. Oh, wow. Em
entrar meu, só assim. A conta é o quê? Tenho que criar uma? Ou é tipo a minha conta da Microsoft? Tu vi, vi. É uma vi a conta, tenho que criar uma. Oh, thanks. E-mail as direct. Will all do this. Vai ali. Eu não tenho, eu aqui não consigo. Meu Deus, mais 2000. Só falta que salve. Fox. Eu não salvo. Entra. Não entrou não. Ai, Jesus. Não, boi. Jesus. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Uou. That's in. Ganda gol, Roberto. Isto para ti é algo gol, mas para nós não é tipo 1871, a minha data de nascimento. É tipo... mil. É tu mil. Logo. Mil. Mil yeah. E dois. Stay logged in, não é? Yeah. Tu a ver. I'm not a robot. Yeah, I'm not a robot. Quanto é que apostas com um robot que consiga fazer isso na mesma? Toquezinho. Eu tipo, pensava mesmo que ia escamar, eu pensava mesmo que ia escamar. Estou a imaginar, tipo, um robô a fazer isto, a aparecer até no Game Not a Robot, e o robô tipo... Tipo, autodestruição em 3... Vais tu? 2... 1... Ah, não ou do outro lado do planeta. Outro bomba nuclear ali. No meio da Rússia. O sítio mais provável que eu tenho. A folha, a folha. Isto entrou? Oh meu Deus! Dá-me a boca. Top! É que eu não sabia que ia entrar, seria ridículo, olha. A folha. Tem boa vida. Eu nunca vi nenhuma merda da China durar tanto. Oh, bora. O quê? Eu nunca vi nenhuma merda da China durar tanto. Como assim? Covid-19. Meu, os privacy settings, qual é que põe? Recommendation settings ou technical settings? O que é que disseste? Acho que é... Olha, o que é drop shot? Show me games, rewards and other content that I might enjoy with them. Ok, é este. Olha, o que é drop shot? This is gonna be the best. É tipo drop shot, só que com poderes. É uma treta. Ok, bora mas jogar. Já estou a pôr. Estou dividindo 3. Também eu. Tens de imaginar em grande champion no basket. Hã? Tens de imaginar em grande champion no basket. É, pois vamos lá chegar. Um dia vai falar. Sem dúvida. Que é uma boa opinião. Pedrinho, quem tá? Só estou duas pessoas aqui. Ó, oh, isto funciona mesmo bem. Mas estou a estudar. Funciona? Tipo, isto não destoura o PC? Não. Tipo, não, what the fuck? Bro, eu não, eu vim, não, what, eu join e eu POUM! Eu tipo, join e depois eu sobrecancer, ué. É isso, Pedro. Ai, Pokémon tem! Ai, não, ai, vou chutar, meu. Eu tava dando um chute. Não, sai daqui, meu irmão.
Mala a a mala a. Eu vou, eu vou. Mala a a mala a a mala a a mala a a mala a a. Mala a a mala a mala a mala a a mala a mala a mala a a mala a a. Carlos. Recent My name is not Carlson. My name is Carlson. E falhei este jovem. Como é que eu falhei isto? Horrível. E esse cara vai falhar alguma coisa. Cross the ball. Cross the ebola. Cross ebola. The ebola. Eu quero ebola. Não vai vir. Eu quero ebola. I me want the real ebola. Passa minha bola. I want the real ebola. I want the real. Oi, sai, oh, Leandro. Ai, meu. Sai, demônio. Oh. O capeta. O eu tô mesmo te ver o pantera de capeta. Passa minha ebola. Oh, misclick. Tem um misclick. Ainda sou horrível. Misclicks ainda não existem. Na minha terra. Chamamos-lhe do Blood Total. Chamamos-lhe do Blood Total. E se eu fizesse uma live na Twitch, não? Não. Ok. Because you passed. Eles dizem que me vão mandar. Meu, eles dizem que me vão mandar um coisa e não mandam nada. O que é que diz? Nvidia account. Ok. Oh. Eu quero fazer um aerial. Fazer um aerial lá embaixo é até mesmo pior. Oh god. No. Pedro. Por que eu tô com culpa, puto? Estás com uma patada. Foi de propósito que eu fui a patada. Que estouro. Man. Congratulations, you're in. Start gaming with GeForce Now. Already downloaded GeForce Now and complete live in for premium. Damn! Dia, é Windows PC, não é? Que eu download. Yeah, não é em Apple. Uma peça. Mac. Quero que se escolha. Apple, eu apresento para o MacBook. Apple Pen. Eu tipo, pensei a transformar. Eu tipo, lá, eu sou o guarda resíduo. Sou ridiculamente bom. Toma aí dentro. Porque eu sou o guarda resíduo. Por causa que eu estou. Não, meu Deus. Mas já não tenho esperança de uma vez de jogo. Porque não estás a jogar a sério, meu. Não. Quanto é que está? Está de 3 horas. Diz-me para quem? Para eles? Já. Yeah. Quanto é que falta? Tempo? Um minuto e meio. Ah, vossa. um dia e 2 minutos. Não, não. Abre GeForce Now.x e executar. Que já tens o acesso? Uhum. Ah. NVIDIA GeForce Now. Foda! Chuta, Pedro! Foda! Pum! Vai, Pedro! Vai, Pedro! Vai, Pedro! Vai, Pedro! Ih, a minha câmera bugou toda! Deixa, deixa, deixa! Fuck! Ah, tá! Ah, tá! Ah, tá! Está a abrir a NVIDIA GeForce Now. E está numa barra de loading. Ele está tipo a cagar para a primeira vez que está a abrir isto.
É agora. Bora, Di, bora. Bora, Di. Bora, Di. Oh, não foi golo. Milagre. Oh, oh putz. Não estás a jogar sério. Vamos ganhar, meu. A esperança é a última a morrer, Di. Está 5-0 e faltam 33. Mesmo que se coube, Kiko. Esperança é a última a morrer. O Dai, ele está aí a total, Kiko. Não. Como esperado. Nós não vamos desistir. It's now. It's now. É now, now or never. Now or never. Now or never. Pedro, então... Iniciar sessão. Inicia sessão com a tua conta. Depois tens que depois de entrares com a tua conta. Aceitado. Pedro, desiste rápido, senão desce mais rápido do que tu. Pedro, rápido! Isso. Pouco mais tempo. Eu não estou a fazer live para nada, filho. Eu vou tirar. Eu estou a ver, Eu estou mesmo a ver. Olha, o Papa Panda. Pedro, bora jogar uma dupla. Quero fazer plays contigo. Vamos. Pito, sai da partida, meu. Porquê é que demoras tanto tempo a sair? Jogar duplas como? Casual. Quero fazer plays. Ah, tu pintes, meu. Tu demoras tanto tempo a sair. Estás a jogar já comigo, Oh Pedro, oh filha, olha o tempo que o Pedro mora a sair. Eu ainda estive a ver as minhas cenas, estive ali a ver, eu tive durante mais 30 segundos ali para. Parar-te a fazer o cubo. Consegues ver onde eu pronto, já entrei. E agora? É só encontrar o jogo e jogar? Precisas, tem uma barrinha em cima ou não tem? Tem. Agora é só encontrar e jogar? Que CSGO. É o azul, é o CSGO, a imagem é azul já agora. Ok, tem a minha biblioteca, posso tipo escolher, posso tipo chegar aqui e pôr-me na minha biblioteca, não pode? Yeah. Assim, é só ir aqui. Pedro, já, yeah. São tipo, fica tipo uma barrinha de jogos, uma lista de jogos. Depois é só carregar daí. Eu depois, o que eu faço normalmente é tipo, eu pego no... Quando é eu só abro para o jogo, depois, meto na barra de tarefas. É um azul, diz? É um azul. Processo azul. Tens conta de CS? Biblioteca. Da Steam. Sim. E pois é, quando eu abrir o CS, como é que é? Tenho que pôr a minha conta faz da Steam? Login. Passado algum tempo, algumas vezes, ele só vai pedir a parte, depois fica gravado lá. Comprou este. Oh pô, tu queres bater um? Oh! Não vou jogar o jogo. Vais ver que não é nada mal. Frissar 2. É melhor, vou ser sincero, é melhor que agora. Jogar. Vai aparecer tipo o ecrã todo preto, vai ficar tipo no ecrã preto. Quando entrar vai ficar na fila primeiro. Quando entrar depois vai quantos aparecer... Quantos FPS é que tu jogas? Difusão. Não sei esse. Óbvio. Não sei esse. O que foi isso? Não sabes. Eu cruzei. E no CS, quantos FPS é que jogas? Não percebi nada de CS. No CS quantas vezes é que jogas? No FPS... No CS quantas... No CS quantos FPS é que jogas? Sei lá, não... Como é que eu vejo as FPS? Se der para vir, eu digo. Vês tu, é. Agora vês tu. Eu quero tentar fazer um... Why don't you cross the pillar? Em live, cara, estás a ver que assim fica gravado para a história. Oh, é agora, Pedro. Deixa, por favor. É agora que faz tudo sozinho. Não te metas. Foi bom esta tentativa até. Foi ótimo. Vai Pedro, agora tu a vez, vai. Tu consegues Pedro, let's go Pedro. Oh yeah! Pum! Um jeito. Não é, de saber, não é recomendado transmitir na sua rede. É que dá horrível, parece que eu para com ele. Olha nice. Mas eu também a tua neta é boa, sabes? Sim. Por isso lagaram o paneirinho. Com a tua neta. Vai continuar de qualquer forma. Estás em que lugar na fila? Calma. Vila. Muito bonito.
Ai meu Deus, eu lembro. Eu sou que mandou lá. Trabalhar com isso. Eu vou fazer o reset com stall. Deixa ver, não toques. Oh fuck, meu Deus, desculpa. O jogador está à sua frente, 212. Recomeça, abre outra vez. Fecha aí. Fecho e abre? Já. Yeah. Ah, e já agora, antes disso aqui que a barra de tarefa. Carrega o botão direito. Espera aí, ali, mas há. Espera. Carrega com o botão direito, tipo onde aparece tipo as aplicações em baixo. E carrega que fixará a barra de tarefa. Assim que carregas aí, abre logo. Não sei se estás a abrir a cena da NVIDIA. É assim que eu faço. Carrega no Rocket League, já está entrando. O que disseste? Não vi. Carrega no botão direito, na parte de baixo, na barrinha onde tens as aplicações todas. Não sei se tens lá aplicações, espero. E carrega o botão direito e carrega em a fixar a barra de tarefa. Assim quando é só carregar e já entra no jogo. Mais! Let's go! What a gold! Explosion! This is gonna be the... Bateu tipo no canto, no ângulo, tipo para meio. This is gonna be the best. Vou fazer um fake kickoff, fica aí parado. É a primeira vez que funciona e depois eu vou... Ah, bom, eu... Oh, mano, por que você está fazendo isso? Meu, diz, jogador está só fazendo isso. Diz. O jogador está à sua frente, 222. Recomeça outra vez. Eu disse, Pedro. Eu disse que ia fazer fake kickoff. Ah, já fiquei parado. Começo. Eu disse que fiquei parado. Começo outra vez. Eu começo várias vezes. Depois cada... faz só uma. 127. Queres que eu faça fake kickoff agora? Não, eu faço. Fiquei parado. Depois chutas para mim. Chutas a bola tipo para mim. Sem saltar. Sem dar flip. Só andas estou contra mim. Vais andar e anda. Só com boost. Pum, contra a bola. Só isso. Cruzar. Acha, eu não quero saber se ganho aqui. Eu aqui é só para brincar. Não? Já nas ocasiões há algum tempo. Tá. Estão em rank? Não. Eu não me pato, eu jogo sempre rank com o Pedro meu. Nunca fiz no Pedro. Não. Sempre que eu jogo com o Pedro, eu jogo com. 221. Ah, nice. Se quiseres, anda a demorar muito. Pois, isto é rápido, 212, 211, ok, demora bem. Não vou cruzar. Porra, não vou nada. 208. E é claramente demora muito, né? Deixa. Oh, vou ser o melhor ângulo de cima. Só voltar por baixo do teto. Cadê esse cara? Me pinta pra tentou jogar demasiados jogos num curto espaço de tempo. Xavier, tentou jogar demasiados jogos num curto espaço de tempo. Aguarda alguns minutos e tenta novamente. Com o Gaudi. Só como aconteceu, vou ser sincero. Quantas vezes é reiniciaste? Vem cá, eu... Pai, 3 ou 4. Let's go! E pronto, brincar, um e abres outra vez. Lash, no kidded. Ah, filho, eu vou parar de fazer live. Isto não está a acontecer nada. Tá, eu estou a ver. Está a ser bem interessante. Mas para, se quiser. I don't care. Oh, tenho 3 pessoas a ver. 2. Mas... Não vais acabar com 2 pessoas a ver, não? Não vou desiludir a vida a um puto. Não posso. Coitado do moço que está a ouvir isto. És um deus, estás a ouvir isto. Yura Godi, se está no Abierito. Fazer que fique aqui com. Pronto, é o que fica. Não era preciso dar flip. Não
Calma. Eu não consigo, a minha sensibilidade da Dodge Zone está muito alta. Eu não consigo dar polícia. A minha. Ah, pronto, dei um misclick. Misclickete. Minha amiga. Pinto, ok, estou na fila, 220 pessoas. Que touro, meu! Olha para isso, olha! Ah, olha! Está a fazer o quê? Ei, 217! Mas vai ter um solo a começar a jogar um jogo! Depois de seguir não. Só que às vezes é tipo 30 de manhã. De manhã assim é, 30. É tipo nem 30, de vez em quando. Só tipo às 9. Poucas vezes é que acordaste, raramente, foi antes de começar a telescola, era tipo 13 pessoas. Eu juro-te que acho que já não acordaste às 9 para ir há 2 meses. Fogo, já não sei o que é que isso é, já nem sei como é que, já nem sei o que é que acontece na Terra às 9. Às 9, todos os dias às 9 da manhã, pode aparecer o maior monstro de sempre que não faz a menor ideia. Bum! Uai! Uai! Pedro, vou te cruzar! Uai! Bruh! Olha, bem provável, falar! Tem muito. Consegues ver o. Ah, está em cima do boost, eu tenho que mudar! Bruh! É isso, Pedro, não vais a ficar! Isto ele deu um fake kick off! Oh meu Deus, que sei! Foi tão bom! Depois continuei a rodar. Depois de rodar, ele é mais um pouco. Tirou. Nice, Pedro! É tipo, se eu não fosse, tu defendias. Se tu não fosse, eu defendia. Mas ok. Olha, por aqui. Eu defendia. Ok, não, tu não defendias. Tem que mexer isto. Como, meu? Mas está aí bem rápido. Comecei em 230, já estou em 160. Não sei, isso parece devagar, mas não é. De vez em quando vai tipo 10 para baixo. Nem 10. Não. Então. Manhãzinha que é top. Ele mesmo rápido, 3 segundos entrando. Carrega, já estás entrando. Não ganha, meu filho. Já vem. Eu, mano, fiquei shit. Outra vez, eu fiquei shit. PewDiePie, sai daqui. Só porque pedi para ir no ecrã, desculpa. Tens que tirar. São tão lentos a ir ao ecrã. Só estou a ficar. Bum! Salmão frito. Bum! Isto é tão top. I get it. No, I get it. Not get it. E tu vai meter. Boas. Sim, mas isto funciona mesmo bem. É tipo a maior confusão de sempre. Bum, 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 lagado, vou lagar! Meu Deus, consegui! Meu, sai! Tá bem, tenho cheio de notificações no YouTube! Tô todo lagado! Para trampinho, todo lagado! Quantinho é que eu tenho? Ai, deixa-me lá! Meu, porquê que o teu jogo para mim está tipo a 10 FPS? É só para mim ou para ti também? Nope, só para ti! Queda live, Pedro, deixa, estou aqui! Ouvir a tua. Só está sempre aqui. Ai. Ai que top. Pinch. Oh, fogo. Ai. Vem para frente. No way, it moves. No way. Pulou.
Mano, que isso, velho. Ó, Pedro, estás aí? Estás me enervado já. Onde estava? Aí, o meu irmão. O meu irmão. É, irmão. Sim, estou aqui. Ei, está a filmar. Está. Está melhor. Com a qualidade daqui para o seu país. Que podre que me está, meu. Olha, voltou. É, meu irmão. Olha a bola. Não, eu não consigo. Olha, Fúria, vou meter os cintos que me estavam antes. Oh, Pedro, não vais. Pedro, não. Não metas, e não vou meter a câmara da bola, Pedro. Não quero saber. Eu tens de aprender, Pedro, meu. Pedro, se é que nunca mais vais a lado nenhum. Yeah. Se tivesse que sem câmara na bola, nunca vais chegar a lado nenhum. Nunca vais falar. Olha, a maioria dos coisas que eu quer dizer, dos shots? Dos chutes dos palhas. Cabrões, meu! Meu, tu estás mesmo empenhado em ganhar isto, meu? Traiar, meu. Mais alto gol, quer dizer. Cruza! Ouvir a tua voz. Tu dizes cruza, já estás atrás da bola, meu. Tu dizes cruza, estás à minha beira. Cruza, eu disse tu não. E eu fui à bola, meu. À bola não, mesmo contra mim. Não, não vai ser gol. Olha que gol. Vai, não. Não consegues. Lash no quieres. Porquê que estás assim tão tipo... E vai ranked com o Pedro. Hã? Vai ranked com o Pedro. Não quero. Que é, Zé? Primeiro que estou todo lagado. E segundo, ok. Assim também vai jogar a sério. Ok, vamos tentar, Pedro. Não te assustes. Estou dividindo 3. Pedro, sai da partida, meu! Carrega no menu e sai! Não é preciso esperar até que recebes recompensas. Recebes na mesma se saíres. Mal acaba, nem é preciso esperar que apareça aquilo que te inspira, é só sair. Não é, irmãos, não é isso. Faz tipo, mal aparece, mal marcas o último golo e estás no replay, já podes sair. Mal aparece tipo 0-0, marcaste o golo, 0-0 já está a ganho. Pronto, já podes sair, já conta com ganho. Tu entrar, é do Twitch. Pedro, vai não lá. Dá conta. Pedro, estás a ver porque é que eu não jogo contigo, meu? Sorry, meu. É ranked, ok? Ligação instável. Faz sentido. Espera aí, já vem. Mãe! E esta? Pedro! Que isto é um reto. Não metas. Este gajo tem 20 anos. Explica-me só, porque é que tu meteste à minha frente? Porquê é que vieste contra mim? Faz um favor. Aprende far post rotation. Por favor. Deixa. Que é isso? É aprendes a não disputar contra mim. Não fales na. Não falhei, isso tem. One kick, all it takes. Para chegar a este nível tens que acertar com força na bola, é tipo só tocar nela. Deixa. Como é que é far post rotation em português? É tipo, rotações do poste longe. Fui. Não é, irmão, não é aquilo.
Nice! Tu pegou uma defesa de sombra? Oh, meu! Pedro, não venhas atrás de mim, ok? Por favor! Estás tipo a seguir o mesmo caminho que eu, ou seja, se eu falhar, também vais falhar. Vais fazer uma defesa de sombra, viu? É! Defesa sombra! Iaia! Defesa sombra! Pedro, estás a ver o que está acontecendo? Não, não. Não estou, não quero dar muita nada. Isso vai dentro! É o que eu digo, mano. Câmara da bola é horrível. Oh, mano, deve ser alguma coisa com a minha sensibilidade ou alguma coisa assim que eu não consigo acertar na bola. Sim, deve ser alguma coisa com a minha sensibilidade ou assim. Só olhar para a bola assim, e acertar nela? Não, o carro vai demasiado para o lado, pá. Oh, vou ouvir isso. Agora para o lado, não sabes a perspectiva. Tu falhaste na bola. Foi mesmo para o cantinho. Eu toquei nela ainda. Eu vou. Tens que aprender a fazer kick-off agora. Kick-off já anda para a frente com um bom lado mesmo. W5WP2. W5WP2, ok. W5WP2. W5WP2. Só que é o código da Steam para entrar. W5WP2. Estava a coçar o bigode. Serve-me não. Olha que só o bigode, que bola piada, não é justo. Não pode usar. Vai, let's go. Por que é que me abriu o site da Steam? Tem chess instalado. Tenho. E agora? Pedro. E agora? Pedro, o quê? Olhaste na bola. Quando? Aqui, olha, exatamente aqui, olha. Passaste por uma frente, bem, olha. Tu também. Tu estás a dizer isso. Estás a dizer isso porque também falhaste, meu. Eu acertei nela. Di, clique em jogar agora ou não? Yeah. Ai, mãe, ai, tu sabe uma coisa assim, yeah. No coisa assim, mas o teu fundo, tipo, o wallpaper é tipo. É os hexágonos, não é? Eu tenho de instalar. Não. É só jogar agora. O wallpaper é. Meu, mas tenho de instalar, aqui diz que está lá. Não ocupa espaço, manda o teu computador para instalar. Puta deste gajo, mano. Estou aqui a brincar. Meu, porquê instalar se eu já o tenho? Não é no teu computador que tens que instalar, meu, já te disse. Estás a jogar o computador de outra pessoa. Mas instalar em C, Program Files. Vamos longe, nós dois. Ok, seguinte. Filha, como é que jogavas com o Pedro? Ya, yeah, ok, foi ridiculamente rápido, está lá. Como é que o Filha jogava comigo? Sim, como é que era um dos resultados? Ganhava no filme. Ranked. Sim, ranked. Pois, mas eu estava a jogar brincando. O filho está em platina, eu estou em diamond. Não sei que a diferença não é muita, mas não é alguma coisa. Teammates importam. Teammates é tipo a cena mais importante. Sozinho não consegues ganhar, é impossível ganhar. A não ser que estás a jogar contra mim com o filho, mas etc. Nem miss click. Não vamos voltar a jogar. Nunca na vida. Pedro, desiste. Pedro. Olha, eu vou jogar FIFA, meu. Se não quer jogar comigo, eu vou jogar FIFA. Então desiste, meu. Eu quero já contigo, mas não é desisti, meu. Não desististe nada, tu saíste da partida. Eu sei que tu não queres jogar comigo, meu. Meu, tu saíste do Rocket, como tu quiseres. Porquê que saíste? Convida-me, então. Vou jogar... Oh, mãe. De solo queuing. Tu vês como é que é? A pressão. Folha. Já está, não é? Aham.
Tu não vais jogar com o touchpad, pois não? Não. Óbvio, se queres jogar comigo, convida-me. Então. Agora entrei. Não, claro que não. Entraste aonde? Numa partida. Oh, puto, sai, anda lá. É, arranque de solo queuing e não posso sair, Pedro. Onde é que eu acho que ai, mãe. Mané! Anda cá. O que é que está a cantar, Pedro? É a mãe. Poxa. É? Queria dizer que a tua mãe está a cantar. Já entraste, Pedro? Filha. Já. Eu tenho uma hora e queria pôr isso tanto. Como é que eu tenho? Aí, já vem. Vem já estás no CS? Mesmo dentro do CS? Uhum. Tá bom, os FPS então. Perfeito. Não, tipo, tá, não está lagado, não está tipo a travar. Não. Meu, por que eu sigo com a pior condição do mundo, de nada? Por causa do torneio. É, por isso que há pena. Resolve. Eita, como é que é? Ele é da long... Ao bielo do... Que nojo! Não, tenta jogar outros jogos depois. Está com tantos gols ao mesmo tempo. Ai! Estou tão mais rápido que eu ai, ai, ai! O
gajo que encontrou os gajos chama-se Cookie Monster, só que com... que é de Quacuá. É sério? Ya, yeah, ele vai ver a live. É sério? Espera aí, agora não. Sim! Ok. This way. Ai! É. Discord. Yeah, o gajo vira assim, your name is wrong. That's strange. Hã? Tu não sabes? Hã? Como é que é? Como é que é? Bem alto. Ó, filha, quantos anos é que tem o teu irmão? 19? Oh meu, como é que foi, mano? E aí, a tua net? Eu estou a um vídeo. Ah, então a tua net tem filho. Sim, não tem filho. Por isso é que eu fiquei com a pior net do mundo, filha. Vai ver uma coisa aqui. Não, não, agora sai. Quero ver, cara. Não vai, tô irão. Aqui, aqui, eu tenho um hospital. Não, pode. Aqui, aqui. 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 Aqui, não. Tá cheio, mané. Olha. Tá cheio. Servidor. Tá cheio. Este não tá cheio, vais. Este não. Tá a jogar o quê, folha? É, estou a ver se dá. Mas eu ardi. Só ganho bem. É. Peço desculpa. Não penso no máximo. Eu sei, mas tá. Eu fiz o máximo. Não tem graça. É não, só para ver, para que eu estou já com todos os pés. Está horrível. Está bom. Hã? Está muito mal. Ah! Não, este gajo, o gajo está horrível. Por quê? Está. O que é que ele está horrível? Hã? Não, não. O que é que está horrível? Não, acho que isto, né? Era se ele está fazendo uma rocha. Não, mas está bem. Ok. Não, como é que é possível? Não faz sentido, sequer. Vem. Deixa que é? Espera aí, já vem.